Então, cheguei a Cleveland, estamos chegando ao Cedar Point. No caso, eu peguei um avião até aqui, esperação da Via Catering. Pegar um carro direto ao Cedar Point. É uma viagem de mais ou menos uma hora e meia, nem isso até. Já chegaremos lá. E aí, Davi? Lake Erie! Ah! Cedar Point, baby! Hey, Katie! Hi! Almost there! Yay! Almost there! The world's best amusement park? Yeah! We all sit around the fire. We feel a little warm now. And we all sit around the fire. We feel so much better now. I know all the names, I know all the coasts, I know everything about that park. Talk about obsessive. I know I have a problem. Acabamos de chegar aqui no Cedar Point, no The Breakers. Quando você vier, você pode até ficar nos hotéis mais perto aqui. Enfim, são um pouco mais baratos, mas nenhum hotel você fica dentro do parque, literalmente. Olha só, dá uma olhada. Esse Breakers é o hotel mais antigo aqui de Cedar Point. Ok, esse é o quarto. Essa daqui. Agora a melhor parte é isso aqui, ó. Tudo bem que na vista do oceano, mas. É a melhor opção de ficar aqui em Cedar Point. É ao lado, vocês viram que é dentro do parque. É um pouco mais caro normal, do que o normal, mas vale muito, muito, muito a pena.